Neste vídeo eu vou mostrar como montar um link para colocar num site ou num blog, junto com um botão, né, para direcionar o internauta para a inscrição, né, para fazer a inscrição em um canal no YouTube. Né. Aquelas pessoas que têm canais no YouTube, né, então podem divulgar esse através desse link, né, o seu canal nas redes sociais, um blog, um site, etc. Tá? Então aqui eu tô, o meu canal aqui é Estudando Línguas e Temas Diversos, né? Aqui eu tenho um site aqui, né? Também eu tenho um site aqui, é Mercado Financeiro Online. E então eu através desse site aqui eu tô divulgando aqui, né, esse canal no YouTube, né, para as pessoas fazerem a inscrição, né. Veja aqui, ó, clico em cima, abre um link aqui, né, e aparece aqui, ó, confirmar a inscrição no canal, né. Eu vou cancelar aqui, que eu vou mostrar como é que a gente vai fazer isso aqui, ó, tá. Então aqui vai aparecer um botão e, né, a pessoa clica em cima e vai direcionar lá para o canal da que se quer, né, que a pessoa faça uma inscrição, tá? Então o mais difícil é aqui a primeira etapa, né? Então a gente pega lá, entra num vídeo qualquer desse canal, né, e vai aqui na figura da pessoa aqui, né, aqui estudando, posiciona em cima aqui, ó, tá? E vai, aí vai lá para esse canal, né? Observe aqui embaixo, aqui, ó, que vai aparecer o link do canal, ó, né? É, https://youtube/channel/, e então o que que a gente vai fazer aqui, ó? Clica com o lado direito do mouse aqui, copia o link, tá? E daí a gente cola lá num documento esse link aqui. Tá? Aqui eu já tenho aqui o URL do canal. Eu copiei aqui, eu vou colar do lado aqui, só para a gente ver, tá? Isso aí. Então nós descobrimos a URL do canal, tá? É, o que vai nos interessar é essa partezinha aqui, ó. Tá? Essa aqui é o URL do canal. É o widget do canal, tá? A gente vai acrescentar esse texto aqui. Interrogação, subscrito, confirmation, igual a 1, né? Tá? Daí a gente monta então, né? A gente pega esse aqui e adiciona mais isso aqui. Nós vamos ter esse aqui, que é o URL para inscrição. Tá? Dá um negrito aqui, diminuir mais ainda, só para a gente ter. Olha, vou pegar aqui, vou copiar e vou colar na. Copiei aqui, vou colar aqui numa barra de endereço aqui, tá? Vai entrar, vai lá para aquele canal, o canal esse aqui, né? Estudando Línguas e Temas Diversos, né? E é que vai, a pessoa vai se inscrever, tá? Se ela clicar em inscrever-se, ela vai se inscrever. O que que vai acontecer aqui? Quando eu te divulgo em site, a gente coloca num botão, né? Numa imagem, né? Direcionando aqui, ó. Eu coloquei aqui para vocês, tá? Vou colocar também aí no YouTube, aí no script, tá? Para colocar no site ou blog ou na rede social, tá? Aqui vai estar o href, né? Que é o link para onde vai, tá? E aqui vai estar
aqui search, né? Que aqui é a imagem, tá? Pode usar esse aqui, ou se quiser também pode procurar aqui, só pega e substitui aqui, né? Pode ir no YouTube lá, pode aqui botar inscrição, botar inscreva-se no YouTube, tá? Vamos ver o que aparece aqui, ó. Vamos aqui em imagens, né? Aí pode até escolher uma imagem legal aqui que esteja aqui, ó. Aqui, vou pegar essa aqui, tá? Pegar essa imagem aqui. Vou ir lá pro esses, tá? E aí vai aqui e salva a imagem, né? Pode salvar essa imagem, tá? A imagem que a pessoa queira. E pode, ou pode simplesmente aqui, ó, copiar o endereço da imagem, né? E daí vai aqui no bloco de notas, né? Aqui deu muito grande esse endereço aqui. Mas vai achar aqui, tá? É aqui. Entra aí. Vamos aqui. A gente entra aqui no... copiar o endereço aqui. Copiar ela, vou colocar aqui nessa barra de endereço essa imagem aqui, tá? Mas aqui tem um, tá? Esse aqui é só para vocês verem, né? Como a gente copia o endereço, bota lá no bloco de notas, tá? E então a gente vai substituir aqui, tá? Bota aqui o endereço da imagem, né? Ó. Essa aqui, tá? Pode colocar aqui, ó. Aparece a imagem aqui, tá? Então é só procurar lá uma imagenzinha lá bonitinha, tá? E copiar o endereço da imagem, tá? E substituir nesse script aqui, tá? Tá aqui o script, tá? Então aí é só colar no blog ou site, tá? Para as páginas, né? Onde vai aparecer esse e aqui, tá? Né? Substituir, né? Pro seu canal, né? A gente só vai achar direitinho a URL ali, conforme eu mostrei, né? A gente vai achar primeiro a URL, depois acrescentar esse texto aqui, né? E vai ter todo o endereço da URL, né? Só ir lá, né? Vai aqui no endereço do um vídeo qualquer do canal, né? E, né? Copia o link, né? E copia lá naquele script, no caso, tá? Que a gente tá dando aqui, tá? Bom, então a gente mostrou então como montar, né, a URL, né, para que a pessoa divulgue, né, divulgue seu canal, tá? Eu vou ir aqui, vou me inscrever no meu canal, tá? Porque a pessoa não pode se inscrever no seu próprio canal, tá? Entrando aqui,
pessoa simplesmente pega e entra aqui, né? Ó, você não pode se inscrever em sua própria página, tá? É, mas no caso, né? A gente vai se inscrever num canal, o usuário, né? Desse site aqui, né? Vai se inscrever no canal, vai conseguir se inscrever no canal, por causa que o canal não é dele, tá? Então, era isso, pessoal, tá? Espero ter. Eu vou colocar isso aqui no. Deixa eu ver aqui, ó. Vou colocar esse texto aqui no. Nesse vídeo aí que a gente está gravando aí, né? Para que fique bem clara essa questão aí, né? De como a gente direcionar o internauta para o nosso. Para o nosso canal, para que aumente o número de inscritos, tá? Até o próximo tutorial.